Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do VDC, o canal nosso de cada dia. Que nós filmamos a nossa vida, que nós filmamos os nossos dias. Galera, hoje é dia de Bienal, dia muito esperado por nós, a nossa segunda Bienal, eu e Manu. Só que esse ano, cara, esse ano a gente foi mais chique, hein? Além dos autógrafos que a gente vai dar no nosso livro, com muito carinho pra vocês, nossos seguidores lindos, maravilhosos, a gente também foi chamado pra participar da Arena Sem Filtro, pra bater um papo sobre bom humor. Aí vai ser eu, Manu, Vitor Meniel e o comediante Márcio Smelling. Pô, muito maneiro, cara, a gente receber esse convite, porque, né, poucos os youtubers que vão, né, ainda mais nesse nosso segmento, a infanto juvenil e tal. Então a gente tá bem feliz com isso, a gente espera que dê tudo certo, eu tô bem ansioso. Ai, sempre fico todo me cagando, gente, eu sempre fico todo cagado com essas coisas. No final sempre tá tudo certo, mas no início a gente sempre fica meio nervoso, claro, né? Mas eu que sofro de ansiedade, é tenso. Mas vai dar tudo certo. É, 7 horas a gente vai estar numa arena. Pra quem não sabe, eu vou filmar e vocês vão ver como é que funciona. É tipo uma arena mesmo, é um palco, a gente fica lá e tem a plateia e tudo mais. Vou botar minha lente aqui. Opa. E é isso, cara. Aí vai ter, pô, o Vitor Meniel, que é muito engraçado, né? E o Márcio Smelling, cara. Sou bem fã do Márcio Smelling. O Vitor Meniel, eu acho ele bem engraçado também, mas o Vitor Meniel eu não acompanho, assim, há muito tempo, entendeu? Eu vi o filme que ele participou dos meus 15 anos da Larissa Manoela, eu ri demais, ele é muito engraçado. Os vibes dele da época eu sempre via no Facebook, é muito engraçado. E hoje vamos fazer um vlog aí especial da Bienal, beleza? Agora eu tô aqui me arrumando. Essa camisa aqui é a Fatal que mandou pra mim. Eu acho que a câmera tá meio alta, mas acho que dá. Essa camisa aqui é a Fatal, mandou, muito obrigado. A Fatal Oficial. Pelo presente, eles mandaram 4 camisas de presente pra mim, cara. Muito legal, fiquei bem feliz. E essa eu escolhi pra ir hoje, ó. Tá bonito? Ó, isso aqui é minha roupa que eu vou. Calça, tênisinho branco. Olha lá, ó. Yeah! Agora vamos arrumar o cabelo. Vamos lá, gente. Vocês vão acompanhar a gente na Bienal hoje. A Manu também já tá arrumada. Daqui a pouco o pessoal vai buscar a gente da Bienal. Vou escovar meu dente aqui, arrumar meu cabelo. E é isso. I built, but baby they're tumbling down, and they didn't even put up a fight, they didn't even make a sound. Feeling used, but I'm still missing you, and it hurts me every time I see. Chegamos Bienal, yeah. Tá bem cheio, hein? Entradinha. Vamos ver como é que vai ser hoje, gente. Ah, moleque. Luana Vitti, Arena Sem Filtro, programação cultural. Cê é louco, hein? Ó, ó os influencers. Influencers atacam novamente. Atacam novamente. Dessa vez Bienal, Arena Sem Filtro. Vou botar meu carochazinho aqui. Mara, tudo de bom. A gente chegou aqui, já entramos na Bienal. Ó, estamos numa salinha, esperando pra daqui a pouco a gente se apresentar na Arena Sem Filtro. Daí aqui tem uns banners pra você fazer sua assinatura. Eu faço parte dessa história. Aí eu já deixei a minha aqui, ó. Luana Vitti, hashtag LDA. A Manu deixou a dela aqui, ó. Cadê aqui, ó? Manuela Antelo. Eu botei aqui também, Luana Vitti. Aí todo mundo que passou por aqui vai assinando, entendeu? Deixando a sua marca, a sua assinatura e tudo mais. Tá bem legal, tá bem cheio, ó. Pelo que dá pra ver por aqui, ó. Só por esse espaço aqui dá pra ver que tá uma movimentação bem bacana. Espero que seja bastante... bastante animado. Ó, o Fernando Caruso, maneiro. Fernando Caruso passou por aqui. Maneiro, muitos desenhos legais. Como eu não sei desenhar, eu só assinei ali. Aqui tem uns comes e bebes, bacana. Ó, essa areazinha aqui, ó. Legal. O pessoal que aqui já tá atacando. Claro. Os pobretões de Caxias. Eu vou comer um trocinho aqui também. Só pra beber uma água. Bom, muito bom. Aqui. Até champanhe tem ali, viu? Que bacana. Sente a frenesia. A pessoa vai com um pedazinho, agora o outro. Eu pego logo um hamburgão. Bom, agora a gente vai interagir aqui um pouquinho. Desculpa, eu tô falando de boca cheia. Ah, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Engraçado, logo meu tempo aqui, eu tô muito bom.
Tá vendo? Bem cheio. Pessoal passando, vários stands, ali o stand da Panini. Vários. Nossa, gente, tá muito cheio, muito bacana. Muito legal fazer parte dessa história, é verdade. Galera, agora a gente dá uma fugidinha aqui do stand pra dar uma voltinha aqui na Bienal. A gente também quer ver, né, algumas coisas. Olha o bagulho da... Pessoal, tem muita gente aqui, tá bem cheio, mas a gente foi teimoso e quis dar uma voltinha aqui. Vamos ver alguns livros aqui, dá uma voltinha também, a gente também quer ver, conhecer um pouquinho. Já tem mais de um ano que a gente não vem na Bienal, né? Que a Bienal é todo ano. Vamos ver aqui se a gente consegue dar um rolezinho. Galera, voltamos agora, fomos com o meu negócio, encontramos aqui com o... Lucas, apareceu aqui, vai lá na noite, lá, né? Vai na Arena Sem Filtro? Vou. Demorou, tamo junto. Quer mandar um salve pra alguém? Não? Tá no VDC. Ah, é? Tem canal? Não. Ah, então demorou. É nóis. Valeu, cara. Obrigado. Valeu. Valeu, cara. Obrigado. Maneiro. Voltamos aqui de comer, a gente ia entrar no stand e ele encontrou com a gente. Muito simpático. Muito bacana. Muito divertido. Ai, a Manu já foi lá comer um hamburgão, porque ela é dessas, né? Tá com o aparelho todo. Hamburguinho. Hamburguinho, né? Ai, ai. Daqui a pouco começa a Arena Sem Filtro. E vai ser show de bola. Estamos aqui agora, bastidores. Vitor aqui com a gente! Ei, partiu agora. A última vez que o... Fazer um consequência, vou dar um garrafa. A última vez que o Vitor apareceu nesse canal foi na festa de 2 milhões da Eve. Foi de 2 milhões? Bota o take aí, quando eu conheci ele. De jeito e eu vou mais adiante. Pode estar também no que eu já tô com a minha... Fala. Viram? A gente tava bem... Não, a gente tava bem... Animado, né? Mas foi maneiraço. Vamos entrar legal. Aqui agora. O Márcio Smelly também. Como é que é que tu falou? Como é que é? Foi muito legal. Foi gostosinho no azeite? Gostosinho no azeite. Eu faço mal nesse vídeo, não lembro. Não, ela é dos memes total. Então a gente vai entrar agora pra Arena Sem Filtro. E espero que vocês gostem. Tamo junto, valeu. É nóis. Ó, acompanha. Acompanha. Acabou. É só isso? Não tem nenhum adendo, só isso. Só isso mesmo. Vem peculiar, tudo bem. É isso, partiu. Partiu a arena, eu já na ansiedade a mil aqui, só girando o spinner. O Vitor tava falando aqui com a gente que não é só a gente não, cara. Ele também se caga todo pra entrar ainda. Não, filho. Ele só tem noção todo esse adapto que eu vou antes, fazer já. Fica se cagando, não? Aí ele fala, o terceiro sinal, que é aquele E a gente, antes de entrar também no palco? Uhum. A perninha, não, o joelhinho é tremendo. Assim, eu fico nervosa antes, né? Só de chegar lá. Depois que entra, né? Eu falo pra você que eu fico nervosa, só que aí ele não deixa falar. Aí eu fico com uma idiota lá sem falar nada, gente. Meu tio fica falando muito coisa. Não, mas é maneiro, porque tem que se extravasar, tem que começar a falar. É. Deixa eu já tô aqui, ó. Então, vou deixar cada um com seu. Ih, vamos pro carrinho, que chique. Gente, isso agora é o seu. Carrinho da Globo. Ah, eu já fui antes. Vai, Manu, vai no meio. Já foi como se eu fosse. Vai no meio. Você vai no meio do seu material. Eu que sou gordinho. Carrinho da Rede Globo, tá ligado? Não, tô me sentindo lá. Rede Globo, me pessoa. Os dias estão... Hoje... Mas eu sei que na arena. Não, a gente não vai... Ah, você me mete o respeito. Vai, é de graça. Vai pro Arena. O Vitor também tá aqui no... Hoje o Gigi tá influência e ataca novamente. Ah, não tem prazer pra gente que não quer ver um negócio... Legal, né? Prefiro ficar andando. É, não, quer ficar em assim, fila. Quer se distrair. Lendo livro. Momentânea, quer tirar foto embora. Não tem ninguém falar, não. É, não quer ver ninguém, nada de bagunça. Caminhão. Eu sei, eu também tenho ideia. Gente, é só pela graça de andar de carrinho. É, você se sente importante, né, no carrinho. Não, tô me sentindo na Rede Globo. Não, tô me sentindo... Aquela que era só isso? Coisa. Já vamos descer? Poxa. Tá bom, ele pode dizer que a gente andou no carrinho da Bienal. Partiu, agora vamos entrar. Eu já vou entrar filmando porque eu me sinto mais seguro. Com a galera vendo, né? Gente, vocês mantêm a nossa calma. Quando a gente liga a câmera, parece que tem pessoas de mão dadas com a gente. Não é bem? Faz sentido. Faz sentido, né? Porque quando eu ligo a câmera, parece que tem alguém aqui me olhando. Tipo... Partiu. Vem com a gente, tá? Agora já tá batendo na mesa. Então. Toma, amor. Até espina no bagulho. Agora sim.
fazia o Globo, que era, a TV Globo tem que voltar a estar na frente, assim, a liderar um movimento para renovar o seu humor. Eu falei, então tem que abrir geral, a gente tem que poder falar de tudo, de todos, da gente mesmo, das outras emissoras. E óbvio, sem perder de vista a lição de diversão. Pode acabar. Agora, olha que honra, Marci Melli me dando um livro para assinar. Acabou de acabar o bate-papo. Muito legal. Queria deixar registrado aqui que eu sou muito fã desse cara. Direto do grupo. Só aí na Rádio Fita, imito fala sua, direto. Olha, gente, Márcio Melli estreando. Acabamos o Arena Sem Filtro, conseguimos sair. Agora estamos indo rumo ao nosso stand da nossa editora para começar a assinar os livros de vocês. E vamos ver se não sei se tem muita gente, se tem pouca. Esse ano a gente fez de noite, então não sei se vai estar tão cheio. Não tem tanta gente, porque como é a noite, né? É, esse ano a gente fez às 8. Então vamos ver como é que tá o stand, estamos chegando. Sim, então, a gente está vendo agora. Vamos ver como é que vai ser isto. Cadê a nossa editora? Ah, tá aqui, nossa editorinha. Ah, tá aqui, tá aqui. Que bienal maravilhosa, gente! Que bienal foi essa? Eu tô aqui no dia seguinte, ignorem a minha cara de sono, porque eu acordei nesse momento. Eu até queria gravar ontem quando eu cheguei, mas eu tava muito morto. Eu cheguei, jantei um belo prato de bife, ovo, batata, e foi muito legal, cara. Quero mostrar pra vocês as coisas que eu ganhei na bienal. Ó, essa aqui foi uma bolsinha que a gente ganhou, um kit, né? E deixa eu mostrar pra vocês as coisas que vieram nessa bolsinha. Ó, vieram isso aqui, ó. Essa canga, esses lápis, muito legais. Essa canga aqui, tipo, canga mesmo, sabe, canga de praia? Escrito Bienal do Livro, aqui, ó. Escrito Bienal do Livro aqui em cima. Ó, Bienal do Livro. Vou fazer um vídeo assim, tá ligado? Aí esse aqui é um livrinho que tem toda a programação que teve na Bienal esse ano. Toda a programação, todos os dias. Aí tem uma parte que tá aqui, né? Aí tem aqui, cadê? Do Márcio Melli, que foi a que a gente participou, com o Márcio Melli e Vitor Reniel. Cara, eu tô muito feliz, cara, por ter sido convidado. Queria agradecer o Beto Tatu, que pô, se não fosse por ele, cara... É, eu não tinha conhecido a Rosânia, que convidou a gente para a Arena Sem Filtro. Então, muito obrigado, cara. Foi demais. Cadê, gente? Aqui, o Kéfera. Gente, deixa eu botar meu óculos, porque senão eu não enxergo nada, gente. Vocês sabem que eu não enxergo. Eu enxergo pouco. Quer ver? Aqui, ó. Bom Humor, Márcio Melli. Aí tá aqui, ó. É, convidados, Márcio Melli, Luanovic, Manuel Antelo e Vitor Meniel. Os grandes nomes do humor brasileiro já vieram da rádio, do cinema, televisão, teatro, stand-up e recentemente da internet. Nós, garoto! Muito maneiro. Na verdade, hoje é possível dizer que o humor desliza diversas mídias e plataformas digitais, diferente de gerações de artistas que se dedicam
ao gênero e irão discutir mais suas trajetórias e os novos caminhos do humor. Esse foi o bate-papo, né, sobre o humor. Vocês viram aí um trechinho. Foi sensacional poder estar do lado de um ídolo, cara. Pô, Márcio Smelling, eu gosto muito, cara. Já vi tudo, todas as coisas do Márcio Smelling. Adoro. Adoro o programa dele atualmente, o Tá No Ar. Já vi várias vezes o DVD dele com o Leandro Hassum. Pô, eu sei as falas, cara, desse DVD do Nós na Fita. Só se pesquisar Nós na Fita no YouTube. É muito, muito, muito engraçado. A peça antiga dele com o Leandro Hassum. Ganhei esse negócio aqui também, que eu tô abrindo agora, um livro. Deixa eu ver o que é isso. Deixa eu botar o óculos, gente. Deixa eu botar aqui, peraí. Bienal do Livro, Venha Viver Muitas Histórias. Vamos ver o que tem nesse livro aqui. É um livro em branco. Olha isso, moleque. É um livro que não tem nada. Ah, acho que é pra você escrever, né, as coisas. Venha viver muitas histórias. Deve ser tipo um diário, né, porque é tudo em branco. Enfim. Aí deixa eu ver mais o que, que tem aqui. E aqui, cara, o presente que, pô, foi muito legal, cara. Vocês viram aí o Márcio Smelling me dando o livro do programa Tá No Ar, dele. E ele assinou, cara. Olha o que, que ele escreveu pra mim, moleque. Olha o que, que ele escreveu. Luanovic, fico muito feliz que alguém tão talentoso seja meu fã. Que a gente se encontre mais. Beijão, Márcio Smelling. Caraca, moleque, você tá maluco. Muito maneiro. Aí aqui tem as coisas do livro, tem bastante fotos no livro, tem coisas aqui do programa, tem muita coisa legal, cara, nesse livro aqui. Com certeza eu vou ler e vou ver, ó. Galinha Pintadinha Preta, que é um quadro do programa. Tem várias coisas maneiras, cara, ó. Esse cara é muito engraçado também. Aí tá aqui, ele é muito engraçado também. Ele não tava lá, né? Só tava o Márcio Smelling, mas ele também faz parte do programa. Cara, muito legal, muito legal. Tô bem feliz. Muito obrigado, Márcio Smelling. E ele tá me seguindo no Instagram também, cara. Quando eu cheguei, tinha uma mensagem dele no direct do meu Instagram. Ele tá me seguindo. Muito legal ter um ídolo seu te seguindo e te apoiando também agora. Tomara que a gente se encontre mais vezes. Fiquei muito feliz com a Bienal. Muito obrigado, Bienal, pelo convite. Foi sensacional receber o carinho de vocês também na nossa noite de autógrafos. Esse ano, eu peço desculpa a vocês que esse ano foi um pouco tarde. Esse ano foi às 8 horas da noite. Eu sei que fica ruim pros pais irem com os filhos, com as crianças, que geralmente o nosso público são crianças. Então, esse ano não foi culpa nossa, foi a organização mesmo que botou para as 8 horas. Porque como a gente foi chamado para fazer esse bate-papo na Arena Sem Filtro às 7, ia ficar ruim da gente fazer, tipo, de manhã, aí passar o dia inteiro na Bienal e de noite fazer a Arena Sem Filtro. No começo, a nossa manhã de autógrafos ia ser 10 horas da manhã. Só que passou para as 8 da noite porque a gente foi convidado depois para a Arena Sem Filtro. Aí ficava melhor. 7 horas da noite Arena Sem Filtro e 8 horas a noite de autógrafos, entendeu? Então não foi a gente, foi a Bienal que botou a nossa noite de autógrafos pra esse horário, entendeu? Mas muito obrigado a todo mundo que foi, muito obrigado pelo carinho. As fotos que vocês tiraram comigo e com a Manu, por favor, postem no Instagram, que a gente adora ver, curtir e comentar. Valeu? Muito obrigado, nunca desistam dos sonhos de vocês. E eu vou finalizando mais um vídeo por aqui, desse jeito doido aqui. E é isso. Beijão no coração de todos e é nóis. Tamo junto sempre. Aqui do lado estão aparecendo os dois últimos vídeos. E também se inscrevam no canal da Família Antelo. Pra quem não sabe, a Família Antelo criou um canal novo. Apareceu no card aqui agora, ó. Apareceu um card aqui agora. Família Antelo. Então clica e se inscreve. Lá vão ser videozinhos mais curtos e a família toda vai comandar esse canal. Beleza? Vão ser vídeos de momentos aleatórios, curtinhos, com bastante frequência. Valeu? Um beijo, tamo junto. Falou!